Bom, boa tarde a todos. Primeiramente, eu quero agradecer a presença e deixar explícito a alegria de conseguir realizar esse segundo seminário internacional e o terceiro seminário nacional do Grupo de Pesquisa Arte Contemporânea e o Estádio do Espelho, que esse ano tem o título Bolhas. E eu acho que esse título, né, ele surge pelo entrecruzamento de dois fatores muito marcados. Primeiro é a pandemia, né, e sua inevitável clausura, potencializada por uma política, por atitudes, né, necrófilas desse atual governo brasileiro, expresso claramente na falta de preocupação com a imunização da população, bem como uma política negacionista, né, que atende a interesses os mais perversos de uma lógica neoliberal. Mas também de um certo clichê discursivo que insiste em afirmar que estamos sempre nas nossas bolhas e que isso dificultaria o estabelecimento de um certo diálogo e vínculo. De fato, essas bolhas existem, mas talvez hajam muitas camadas, né, submersas nessas bolhas que nós merecemos olhar um pouco mais de carinho. Então, num primeiro nível, já tem uma certa ironia, porque é um seminário com esse título, né? Então, nesse sentido, nosso interesse não é tão superficial como de pensar ou tentar enfurar bolhas ou qualquer coisa do tipo, mas lembrar que a bolha guarda em si algo de contato, diálogo e transferência. O desejo, de fato, é estabelecer diálogos a partir de fricções possíveis em diversas áreas. Movimento esse bastante natural se nós considerarmos a produção contemporânea em arte. Sendo assim, não se trata na aposta de um sujeito individual e individualista, né, mas de uma experiência subjetiva que é um certo resultado de uma partilha que nos joga a todo tempo em novos contextos, numa tentativa talvez fracassada de suprimir as suas ausências. Em uma resenha, Maurício Fernando Pita e José Fernandes Weber, sobre Esferas, livro do filósofo Peter Sloterdijk, eles indicam uma tentativa proposta pelo autor que seria de, eu cito, elaborar uma teoria híbrida, ao mesmo tempo filosófica, literária, psicanalítica, sociológica, antropológica, cibernética, sobre a transferência para relações de intimidade posteriores diante da perda do companheiro originário. Pode-se dizer também uma teoria sobre a imersão do humano em ambientes imunológicos novos, diante da perda do habitat originário e da expulsão concomitante para o vazio desprotegido da exterioridade. Então, nesse caso, essas bolhas talvez sejam esse processo de investimento nas dobras possíveis das relações que se dão em uma exterioridade desprotegida, nova, e não menos violenta. E é isso que a gente vai tentar fazer aqui, ao longo desse seminário. Acho importante lembrar que eu também, pessoalmente, não faço nada absolutamente sozinho. Existe uma equipe aqui trabalhando, e que trabalhou muito para que esse evento aconteça. São amigos, orientandos, alunos, e nesse caso é super importante dizer o nome de todos e mostrá-los, né? Que são as pessoas que trabalham na equipe de organização desse seminário. E nesse momento eu os apresento também e agradeço explicitamente. André Sheik, Carmen Riquelme, Daniele Cavalcante, Davi Pereira, Denise Catilina, Gilda Pitombo, João Paulo Rassi, Mário Grisoli, Raíssa Veríssimo, Rudolf Kurtz, Tânia Queiroz,
e Tatiana Grimber. Então, nós, essa equipe toda coletiva, não bolhas, a gente fica aqui nesse feedback para que esse seminário aconteça. Muito obrigado a vocês pelo investimento, pela disposição, pelo trabalho, que a gente tem um ótimo seminário aqui. Também acho importante dizer que nesse evento, pelas razões mais ilógicas, né, nenhum financiamento foi recebido. Isso quer dizer, excetuando-se algumas e insuficientes bolsas de pesquisa, e aí eu estou me referindo especificamente a iniciação científica, extensão, estágio interno complementar, mestrado, doutorado, que são bolsas utilizadas para manutenção e o sustento individuais, não houve nenhuma verba para a realização desse evento, desse seminário, que é totalmente online e gratuito. Então, eu também tenho a absoluta obrigação e a felicidade de agradecer aos convidados que aceitaram participar dessas mesas, por ética, dedicação, afeto e profissionalismo. Então, muito, muito obrigado por nós. E, claro, também agradecer ao UERJ, porque é a casa que, de alguma maneira, me recebeu, me recebe e me recebe desde a graduação. Claro que eu também preciso agradecer imensamente ao Michael Asbury, que ele abre, né, a palestra de abertura, é dele, e que é o tipo de pensador, né, de intelectual, como todos, né, que passarão por aqui ao longo de quase um mês de evento, que eu tenho uma enorme admiração, que me inspira, né, pela sua também acessibilidade, gentileza, elegância e precisão. Então, Michael Asbury, muito obrigado. Eu apresento Michael Asbury, é um historiador da arte, crítico e curador britânico-brasileiro. É professor associado no Research Center for Transnational Art, Identity and Nation, na University of the Arts, London. O seu PhD na London Institute investigou o trabalho de Eliot Sica e sua relação com o modernismo e as culturas populares brasileiras. Como curador, trabalhou com diversas instituições, incluindo Tate Modern, Galeria André Milan, Galeria Nara Hösler em São Paulo, Museu de Arte Contemporânea de Fortaleza. E suas exposições incluem artistas como Ana Maria Maiolino, Antônio Manuel, Cal Guimarães, Cildo Meirelles, José Oiticica Filho, José Patrício, Milton Machado, Rosângela Renault, Shirley Paes Leme e muitos outros. Muito obrigado, Michael Asbury, por ter aceito, por estar aqui conosco. E muito obrigado mesmo. Bom, passo a palavra para você. Boa tarde. E muito obrigado, Alexandre, e também a equipe organizadora. Eu não vou conseguir lembrar o nome de todo mundo, mas muito obrigado pela organização. É uma honra estar aqui com vocês, apesar de apenas de forma virtual, né? Quando Alexandre me convidou para fazer essa apresentação, eu estava envolvido com várias escritas de artigos, óbitos e tal, sobre o Guy Brett, que faleceu, infelizmente, em fevereiro desse ano, né? De certa forma, essa apresentação minha acaba sendo uma homenagem ao Guy, uma homenagem atípica, como vocês vão ver, né? Um crítico de arte de enorme sensibilidade e generosidade, muito tímido também, e que eu tive a sorte de conhecer e de contar como um amigo, né? Bom, então eu estava envolvido nisso tudo, escrevendo várias coisas sobre o Guy, inclusive uma conversa com a Adilene Tawadros para a revista do seu departamento, da Consignitas, né, que ainda está em andamento, né? Então, enfim, isso é para dar um contexto sobre onde está a minha cabeça assim, no momento. Uma das premissas desse simpósio, pelo que eu entendi, segundo a apresentação do evento, seria, e eu cito aqui,
eu acho que eu cito mais ou menos, focar na produção artística brasileira e sua possível relação com o sistema internacional, né? E é mais ou menos isso que eu faço o tempo todo. Então, me parecia muito apropriado o convite, que eu agradeço muito. Acho, portanto, apropriado também abrir o simpósio com uma discussão sobre essa relação, o significado que Guy teve, né, no desenvolvimento mais profundo dessa relação entre a produção artística brasileira e o sistema de arte internacional, né? E, ao mesmo tempo, enquanto fazer isso, levantar algumas questões ou problemas abordados por críticos como Guy, que permanecem presentes, e às vezes também acabam sendo camuflados, né? Apesar desses problemas estarem presentes, eles ficam camuflados, dentro da condição, assim, como eu diria, de uma impressão, né, de estar dentro de uma condição nova, né, de ser uma coisa nova. E eu estou pensando aqui especialmente nesse termo que anda, assim, muito na moda hoje em dia, que é o decolonial, né? Então, eu estou. Claro que eu me considero alguém dentro dessa filosofia decolonial, mas eu tenho também, como alguém de um homem de meia idade, já meio suspeito com o que a geração nova faz, eu sempre me pergunto, até que ponto, certas questões não acabam se repetindo, né? Não, certas ideias não se apresentam como novas, mas na verdade é uma tentativa de reinventar a moda, né? A roda. Então, enfim, eu estou tentando enfatizar a importância da história da arte, né? Que, afinal das contas, eu sou um historiador da arte, né? Bom. No livro do Guy Bratz, que o Iniva publicou, acho que foi em 2001, se eu não me engano, chamado Carnival of Perception, que foi uma coleção de ensaios dele, que ele fez através de vários anos, várias décadas, inclusive, o Guy confessa que passou a vida a contar a mesma história de formas diferentes, né? E hoje em dia eu entendo muito bem o que ele quis dizer, porque eu mesmo tive a impressão de estar recontando várias coisas que eu já disse no passado, quando eu estava preparando essa apresentação, né? Então, me parece que o mesmo fato pode ser aplicado a essa condição, ou condições, né, prescritas explícita ou implicitamente, nessa relação da produção brasileira e o sistema internacional, né? Quanto ao tema maior, assim, da série de encontros e seminários, né, que é a fase do espelho, né, que é proposto como um tema geral, que é uma referência também a Lacan, imagino. Portanto, a fase do espelho, né, esse momento de emancipação em que o bebê, do bebê em relação à mãe, né, acontece a partir de um reconhecimento da imagem de si próprio, né? Isso pode servir de uma metáfora aqui, né, essa emancipação da arte contemporânea, acontece, no momento em que ela se reconhece como autônoma, como etc., né? Bom, o espelho reflete o eu, afinal, né? E esse eu, no entanto, é um eu de um determinado momento, né? Na questão do Lacan, é o momento de emancipação, onde você, onde a pessoa, o eu, reconhece a sua pessoa como sendo separada da pessoa da mãe, né? É algo instantâneo, né? Então, eu gostaria de propor aqui alguns momentos de reflexão no sentido desses instantes de reconhecimento do eu, né, do reconhecimento de si próprio, ou do reconhecimento
de uma produção cultural nacional, né, onde o historiador se preocupa tanto com momentos específicos, né, instantes, quanto com o passado desses momentos, né, com os desdobramentos de vários momentos. E aqui eu acho que, às vezes, tem um certo antagonismo, né, entre as imagens recolhidas através dos instantes, né, e uma forma de esquecimento, né, ou talvez uma forma de memória seletiva, talvez, que deturba muitas vezes aqueles momentos anteriores, né? Poderíamos talvez pensar numa forma de diferença entre a fotografia e o filme, entre o instante e o período de tempo, né? Quer dizer, a gente sempre se vê, quando olha no espelho em um certo momento, e a gente acaba não percebendo o quanto a gente vai mudando, envelhecendo, engordando, emagrecendo, etc., né? Isso acho que também acontece dentro de uma perspectiva histórica, né? Às vezes a gente, enfim, eu gostaria de enfatizar a importância de um certo olhar historiográfico, né? Da maneira em que esses instantes vão se passando, vão se mudando, e o que continua igual, o que muda, etc., e analisar quais os processos dessa mudança ou dessa estagnação, por exemplo, né? Bom, eu vou compartilhar a minha tela. Vocês estão vendo direitinho? É branco. Bom, se ninguém está reclamando, é o que está vendo. Sim, Michael, estamos vendo. Ok. Então eu vou voltar para os anos 60. Eu vou começar com uma descrição da agenda tumultuada e agitada do Mário Pedrosa durante o ano de 1968, né? Esse ano, para o crítico, já começa em janeiro, né, quando ele viaja para Buenos Aires para integrar, como presidente, né, da comitiva brasileira do Prêmio Codex de Pintura, enfim, um prêmio que teve lá em janeiro de 68, na Argentina. De volta ao Rio, após alguns meses, ele participa da Marcha dos 100 Mil, organizado pela UNE, né, contra a repressão militar, especificamente contra o assassinato do jovem Edson Luiz. No mesmo ano, ele viaja para a Europa num itinerário intenso que inclui uma reunião na Galeria Nacional da Tchecoslováquia, uma visita a Nuremberg, onde ele ajuda a organização de uma bienal lá. Em seguida, ele vai para Kassel, para a abertura da Documenta, naquele ano, e de lá viaja para Veneza, para ver a Bienal de Veneza, e de Veneza vai para Bordeaux, na França, para comparecer à Assembleia Geral da AICA, né, Associação Internacional de Críticos de Arte, a qual ele era uma figura muito importante, que foi presidente da ala brasileira e, se não me engano, também a internacional, né? Bom, após tudo isso, ele tinha uma visita agendada para o Japão, em novembro, mas ele vem a Londres, né, entre toda a agitação lá no continente europeu e tal, interrompe aquilo, vem para Londres em novembro, logo antes de viajar para o Japão, né? A razão dessa visita foi um pedido para ele intervir como mediador numa disputa que estava se desdobrando ainda por correspondência, né, por cartas, entre o diretor da Whitechapel Gallery, aqui em Londres, o Brian Robertson, e o artista Elliot Sick. Esse desentendimento entre os dois se referia aos planos do artista para sua exposição naquela galeria,
agendada para fevereiro do próximo ano. Quer dizer, faziam 3 meses ali. Se o encontro do Pedrosa com o Brian Robertson foi em novembro, a abertura da exposição já estava assim bem próxima, né? O simples fato de Pedrosa interromper seu intenso percurso nos dá uma ideia da seriedade desse impasse, né, entre o diretor da galeria e o artista. Bom, documentação fotográfica, como aqui vemos, aqui é o Pedrosa lendo o jornal na entrada, no foyer da galeria da Whitechapel, né? Com a documentação fotográfica existe, onde Pedrosa se encontra nos arredores da Whitechapel, né, ao lado de Oiticica. Na verdade, eu não consegui encontrar essas fotos, mas eu tenho certeza que elas existem. Assim, no meu pânico para colocar o PowerPoint para essa apresentação, eu estava certo que elas estavam num livro e acontece que não estavam lá. Mas, enfim, eu garanto que existem fotos do Pedrosa junto com o Hélio na época da exposição dele na Whitechapel. E como o Hélio chegou em Londres só em dezembro de 68, podemos concluir que, após ter resolvido o problema com Brian Robertson, o Mário Pedrosa viajou para o Japão para continuar seu itinerário. E sabemos também que, com a declaração do AI-5, em dezembro de 68, ele, viajando, né, foi aconselhado de permanecer na Europa, por razões óbvias, né, de segurança, como um militante trotskista, etc. Então o Pedrosa decidiu permanecer em Lisboa até março de 69, né? Bom, a exposição do Hélio abriu como planejada em fevereiro de 1969, e a presença do Pedrosa, como essa foto que eu acabo de mostrar, que ele com a Mary na Whitechapel, indica que ele ainda regressou, dessa vez de Lisboa para Londres, para ver a exposição do Hélio Oiticica. Esses detalhes, assim, que eu estou descrevendo, aparentemente triviais, na agenda tumultuada de um crítico de arte importantíssimo, revelam-se mais nada o nível, né, do apoio que o Mário Pedrosa dava ao jovem artista. O Hélio tinha meros 30 e poucos anos na época. Segundo o Guy Bratz, um protagonista-chave nessa história toda, por ter convencido o próprio Brian Robertson de expor a obra do Hélio após a sua exposição ser cancelada devido ao fechamento da Signals Gallery, em 66, né? Então, segundo Guy Brandt, a intervenção do Pedrosa foi crucial em apaziguar as inquietações do diretor da Whitechapel da época, né, em relação à exposição. E aqui eu vou citar o Guy Brandt de uma forma meio extensa, mas eu acho que é importante porque contextualiza bem a situação. Bom, citando Guy Brandt: embora quase desconhecido em Londres e sem nenhum apoio de marchands, Oiticica evitou o problema, o sistema de galerias durante toda a sua vida, e de fato se considerava criador de situações para serem visitadas, desculpa, para serem vividas, né, ao invés de um criador de objetos, né. O artista ficou firme nos seus princípios no que se refere aos planos da sua exposição na Whitechapel. Especificamente, ele defendia a necessidade de obras individuais fazerem parte de um ambiente como um todo, que seria construído especialmente para a mostra. Haviam certamente objetos distintos de origem individual, mas que ele queria que fossem vistos e sentidos dentro da ordem de um todo, né? Em outras palavras,
esses objetos não estariam isolados, mas integrados como células de uma ideia ambiental que, por muito tempo, fazia parte de sua meta criativa e seu pensamento teórico, né? Em certo ponto, o celebrado crítico brasileiro, amigo e, por muito tempo, apoiador do artista, veio a Londres encontrar com Brian Robertson para explicar-lhe os conceitos de Oiticica em maiores detalhes. E no final da mostra, no final, a mostra abriu de forma da forma que o Hélio a queria, em fevereiro de 69, alguns meses após a saída de Brian Robertson e a entrada do novo diretor Mark Glazebrook. E aqui nessa foto vemos Guy Bratz e o Mark Glazebrook, né? Durante a exposição do Hélio. Eu terminei de citar aqui. E por sinal, a tradução é minha, então eu peço desculpas por atropelamento da poética do Guy, pela minha tradução. Bom, segundo o próprio Glazebrook, seu antecessor, o Brian Robertson, era um tanto impulsivo e desorganizado, inclusive deixou a galeria Whitechapel bem endividada, né? Desse depoimento, podemos concluir que a resistência de Robertson aos planos de Oiticica poderia ser tanto devido a razões financeiras quanto a que hoje chamaríamos de ordem curatoriais, né? Por outro lado, podemos supor também que foi precisamente pelo fato dele ter gerenciado a galeria de forma tão idiossincrática, vamos dizer, que Brian Robertson teria concordado, em primeiro lugar, a expor um artista como Oiticica, então, como o próprio Guy afirmou, quase totalmente desconhecido na Inglaterra, e eu diria também pouco conhecido até no Brasil, né, na época. Enfim, a disputa, seja lá por quais razões exatas, não teria sido resolvida sem a intervenção de Mário Pedrosa. Afinal, como o Guy mesmo lembrou, anos mais tarde, essa era apenas a segunda vez em que se montava uma exposição ambiental naquela galeria, né? Hoje chamaríamos isso de uma exposição ou de uma instalação, né? De uma arte de instalação. Enfatizo aqui o fato de Guy ter lembrado esse fato anos mais tarde, porque na época esse tal precedente, né? Ele estava se referindo à exposição This Is Tomorrow. Esse precedente já estava quase completamente esquecido também. Mesmo hoje, a exposição This Is Tomorrow de 1956, né, quer dizer, 13 anos antes da exposição do Hélio, é frequentemente lembrada de forma muito simplista e reduzida como uma precursora da pop art, né? Bom, a natureza do desentendimento entre Robertson e Oiticica me parece chave, portanto, na compreensão do significado da sua exposição de 69, ao mesmo tempo que explicita o pensamento de Pedrosa em relação não só à obra do Hélio, mas também ao contexto internacional da arte contemporânea naquele momento, né? E é aqui que eu me refiro a essa relação, né, o tema do seminário, a relação entre a produção brasileira e o sistema internacional. O fato de Pedrosa lidar especificamente com a insistência do Hélio em dissolver o objeto individual dentro de um todo nos leva a estudar a análise do crítico em relação aos contextos específicos das chamadas neo-vanguardas, né? Uma relação surge, portanto, e é claro, em retrospecto, com a posição do objeto segundo o pensamento crítico do Peter Berger. Embora publicado em alemão e somente em 1974, portanto, nem o Hélio nem o Pedrosa poderiam conhecer a obra do Berger naquela época,
A teoria da vanguarda de Peter Berger me parece útil em estabelecer uma diferenciação entre o projeto de Oiticica na Whitechapel e outras manifestações de arte contemporânea internacional. A própria maneira em que a Whitechapel incorpora a exposição do Hélio na sua programação, ou seja, de uma forma quase que uma anomalia, né, quase pelo caráter do Robertson, já que já é um fato, né, que distingue a exposição dele das neo-vanguardas escritas por Berger como intrinsecamente relacionadas à institucionalização do meio da arte, né? Quer dizer, o Robertson, como se a gente for acreditar no seu sucessor, o Glazebrook, como ele era desorganizado, impulsivo, etc., acaba concordando com a exposição do Hélio sem levar muito em conta o contexto, a biografia do artista, etc. Então, a exposição a gente pode considerar como uma anomalia dentro de um campo institucional britânico da época, né? É interessante notar, nesse sentido, a maneira em que Guy Brett via a exposição do Hélio de uma forma favorável comparada com outras exposições de teor participativo da época, né? Como, por exemplo, a exposição do Robert Morris na Tate, em 1971, né? Esse é um exemplo que o Guy Brett usava bastante, né? Nessa última, o entusiasmo participativo do público acabou por gerar uma atitude um tanto violenta, onde as obras não somente foram destruídas, mas alguns membros do público acabaram sendo feridos, né? Acho que teve braço quebrado, então foi meio um escândalo assim na época. E o Guy, ele gostava de comparar essas duas exposições com o tipo de comportamento que a obra convidava o público, da maneira que o público participava a partir da obra, né? Bom, para Berger, há uma distinção significativa entre as vanguardas históricas e as neo-vanguardas dos anos 60, né? Enquanto as históricas rejeitavam o quadro institucional, burguês, etc., através de um relacionamento direto entre a arte e a vida, a gente tem que lembrar também que naquela época, no começo do século XX, não havia ainda uma instituição da arte moderna, propriamente dita, né? A gente, Museu de Arte Moderna em Nova York, só aparece, acho que no final dos anos 20 ou no começo dos anos 30, se não me engano. Então, enquanto as vanguardas históricas rejeitam esse quadro institucional burguês, que na época também era bem antiquado e não se relacionava ao moderno, através de um relacionamento direto entre a arte e a vida, as neo-vanguardas já surgem com associações institucionais feitas, né, em termos da sua razão de ser e a sua categorização histórica, né? Segundo Berger, e aqui eu cito, a definição de Marcuse, do Herbert Marcuse, da função da cultura dentro da sociedade burguesa não tem relação com obras de arte individuais, mas com o seu status como objetos que estão à parte da batalha diária da existência. Esse modelo propõe uma importante cisão teórica sobre obras de arte, onde as quais são recebidas como entidades singulares, mas dentro de um quadro institucional que condiciona e determina a função dessas obras. E, novamente, peço desculpas, a tradução é minha. Então, eu devo ter feito um assassinato poético aqui também. Enfim, fim da citação. Me parece, portanto, evidente que a discussão
entre o Brian Robertson e o Helio Tsikha estava centrado exatamente nesse ponto que viria a ser crucial na tese de Berger, que o status do objeto de arte dentro do contexto institucional o leva para fora de uma experiência cotidiana e, portanto, separa a sua relação com a vida. O conceito de crê-lazer do Tsikha surge da análise da sua articulação da instalação Éden, né, que foi desenvolvida especialmente, aqui temos o desenho, o plano do Éden para Whitechapel, feita ainda no Brasil. Então, a noção de crê-lazer foi desenvolvida a partir da sua instalação Éden, feita especialmente para Whitechapel. Fato em si que estabelece outra correspondência com Berger, segundo o qual, e aqui eu cito, a arte permite pelo menos uma satisfação imaginária entre as necessidades do indivíduo, que são reprimidas pela praxis do dia a dia. Através do prazer oferecido pela arte, o indivíduo atrofiado por ter a experiência do eu como personalidade. Mas por causa da arte estar desconectada à vida, essa experiência permanece sem efeitos plausíveis. Ou seja, ela não pode ser integrada à arte. Desculpa, não pode ser integrada à vida. Fim de citação. Me parece que a experiência da Whitechapel, de Tsikha, procurou reestabelecer essa relação perdida entre a arte e a vida, dentro do que o Berger está chamando de praxis do dia a dia. Podemos discutir se ela conseguiu alcançar esse objetivo ou não, né? Se a instalação realmente consegue quebrar essa distinção entre arte e vida. Mas uma coisa é certa, a proposta de Tsikha oferecia novas formas de comportamento distintas no conceito tradicional da obra de arte como objeto de pura contemplação. Para Tsikha, Éden era crucial a esse conceito, sendo que não era o caso de uma forma acabada, que eu estou citando, Hélio, não era o caso de uma forma acabada, mas uma proposta permanente de crê-lazer, né? A noção de crê-lazer em si surgia da percepção de Éden como proposição participativa, baseada na reconceitualização da experiência da Tropicália, a qual também foi apresentada na Whitechapel, lado ao lado, da instalação Éden. Crê-lazer se diferenciava das questões propostas por outros movimentos hegemônicos da arte daquele momento, né? As palavras de Tsikha sobre o conceito são, às vezes, até quase como um manifesto. Aqui eu cito Tsikha descrevendo o crê-lazer. Adeus, ó esteticismo, loucura das passadas burguesias, dos fregueses sequiosos de espasmos estéticos, do detalhe da cor de um mestre, do tema ou do lema. Sim. Hoje ainda há esteticismo da pop ou da op, da minimal e também do happening. Os que não se defrontam com o crê-lazer não o podem saber, nem crer que se possa viver sem um pensamento que vem a priori, sempre, e que foi a glória do mundo ocidental, já que o oriental sempre olhou com indiferença ou incompreensão a loucura branca europeia. Fim de citação. O apoio dado por Pedrosa à proposta de Tsikha sugere um certo entendimento entre o crítico e o artista, onde a relação entre ambiente e objeto já a diferencia dos movimentos contemporâneos, como a pop, a op, etc., esses que o Hélio citou, né? No entanto, a crítica de Tsikha, na passagem acima, a loucura do homem branco, por exemplo, traz uma maior complexidade entre a relação dos dois, como veremos, né? Ao citar Pedrosa em seu ensaio Esquema Geral da Nova Objetividade, de 67, Tsikha clamou por uma autonomia crítica, em contrapartida
digamos, a um ideal de pureza cultural para a arte contemporânea brasileira. O ensaio revela, entre outras fontes, uma leitura atenciosa das colunas escritas por Pedrosa nas páginas do Correio da Manhã. Pedrosa havia, é claro, elogiado a obra de Oiticica em um artigo de junho de 1966. Naquela ocasião, o crítico havia considerado a obra do Oiticica como nada mais, nada menos, como inaugural de uma nova fase da história da arte, que poderia ser definida como pós-moderna. Aqui eu cito Pedrosa sobre o Hélio. Hoje, em que chegamos ao fim do que se chamou de arte moderna, inaugurada pelas Demoiselles d'Avignon, inspirada na arte negra recém-descoberta, os critérios de juízo para apreciação já não são os mesmos que se formaram desde então, fundados na experiência do cubismo. Estamos agora em outro ciclo, que não é mais puramente artístico, mas cultural, radicalmente diferente do anterior, e iniciado, digamos, pela pop art. E aqui, entre parênteses, de passagem, digamos aqui que dessa vez o Brasil participa dele não como um modesto seguidor, mas como precursor. Os jovens do antigo concretismo e, sobretudo, do neoconcretismo, com Ligia Clark à frente, sobre muitos aspectos, anteciparam ao movimento do op e mesmo do pop. Hélio Oiticica era o mais jovem do grupo. Fim de citação. A expressão arte pós-moderna reaparece em um artigo subsequente de Pedrosa, intitulado Quinquilharia e Pop Art, onde, sem se referir ao Oiticica diretamente, Pedrosa analisa o surgimento da pop art, seus precedentes históricos e sua relação com a cultura norte-americana, em particular com o consumerismo e a propaganda. Embora significantemente diferente das múltiplas e às vezes contraditórias maneiras em que hoje entendemos o termo pós-moderno, é incontestável o fato de que Pedrosa articulava sua resposta ao surgimento da pop em relação, mas também em diferenciação à obra de Oiticica. Quando colocamos essas duas instâncias em que Pedrosa usa o termo pós-moderno em justaposição, certos aspectos da visão do crítico em relação à historiografia da arte moderna surgem. No artigo de 67, sobre a pop, Pedrosa havia articulado que os artistas pop norte-americanos, como Warhol, Lichtenstein, Oldenburg, não eram artistas no entendimento corrente do termo, mas, devido às suas respectivas formações, deveriam ser descritos mais apropriadamente como técnicos de produção de massa. Entretanto, era na sua reação contra as premissas do expressionismo abstrato, na rejeição da gestualidade, que a pop se abria para a cultura mais ampla, a qual Pedrosa via como identificação com a condição pós-moderna. Na conjunção dos dois textos, do Hélio e da pop, é, portanto, possível constatar que Pedrosa via a pop como reação ao modernismo, apesar de ter alcançado a condição pós-moderna de forma tardia, né, como a gente viu, pois, ele brinca, os brasileiros, sem ter a necessidade de passar pelo obstáculo greenbergiano, e aqui já sou eu adicionando algumas coisas, que dava ênfase à objetividade da tela plana, da planície da tela, já haviam alcançado tal condição através, podemos supor, da não objetividade neoconcreta. Para os brasileiros, portanto, lhe restava apenas cumprir a profecia construtivista de integrar a vida na arte, ou a arte na vida cotidiana.
Enquanto Ligia Klein queria rejeitar a própria ideia de arte, inserindo seus objetos com significados terapêuticos, digamos, Oiticica, de forma sincrética, convergia suas pesquisas com a percepção da cor no espaço e junto com manifestações populares através de uma crença na equivalente potência transcendental entre a arte e a experiência do samba e da dança. Em ambos os exemplos, Ligia e Hélio, está clara a rejeição das premissas institucionais da arte, a qual eles denominavam como um posicionamento anti-arte. Na análise de Pedrosa, o pós-moderno vem a ser sinônimo a essa noção de anti-arte. E enquanto ele considerava pop em relação ao largo uso do termo anti-arte, certas distinções surgem especialmente em relação à obra de Hélio. Enquanto em seus escritos Oiticica estabelece a anti-arte como um legado do dadaísmo, da rejeição da noção de belas artes, por exemplo, Pedrosa estabelece o período da arte moderna entre as Demoiselles d'Avignon de Picasso e os Parangolés de Oiticica. O que o crítico sugere, em outras palavras, é um período de tempo entre a apropriação de uma estética vista, por sinal, como atemporal. O Pedrosa usa o termo a descoberta da arte africana, nós podemos ver hoje como uma forma problemática de descrever isso, né? Enfim, vista como atemporal, a máscara africana e a incorporação de uma manifestação cultural de origem afro-brasileira, onde questões formais, assim como culturais, entram em confronto, né? A nível, então, o Pedrosa, ele cria esses parentes entre onde a arte moderna existe, entre duas referências à cultura africana, as máscaras africanas e a cultura afro-brasileira, né? A nível formal, a pintura transcenderia em seu caráter bidimensional, ou seja, a sua condição como objeto, para se transformar em ação no espaço, onde tal ação e o espaço onde ela acontece são determinados pela especificidade do local, né, que eu estou falando do Parangolé. Tal especificidade e sua relatividade cultural me parecem características cruciais na evolução da obra do Oiticica. A exposição da Whitechapel tinha sido planejada originalmente para a Signals Gallery, que eu acho que eu tenho uma imagem da Signals. Aqui é uma exposição da Signals, onde vemos obras da Ligia Clark, do Sérgio Camargo, temos um bólide do Oiticica, entre outros aqui que eu não vou poder reconhecer. Então, a exposição do Hélio tinha sido planejada para a Signals Gallery, um espaço experimental, mas também comercial, gerado por Paul Killer e David Medalla, com também a contribuição e participação de outros artistas como Gustav Metzger, Marcello Sabatori e o crítico Guy Brett, então crítico do jornal The Times, em Londres. Com o fechamento inesperado da galeria, em 66, Guy se esforçou para encontrar um local alternativo para expor a obra do Hélio, que em grande parte já se encontrava na Inglaterra. Então, Guy organizou uma pequena mostra de bólides em seu apartamento em Londres, acho que na época ele morava em Brixton, enquanto que as obras maiores foram transferidas para a casa dos pais dele em Oxfordshire. Foi através dessa pequena mostra de bólides, e acho que eu tenho uma. Aqui eu tenho uma imagem de alguns bólides dentro da exposição do Hélio na Whitechapel, onde a gente tem uma ideia de como ele integrou esses objetos individuais dentro de um ambiente maior, né?
Então, foi através dessa pequena amostra de bólides, que eu não tenho imagens dessa amostra, no apartamento do Guy. Foi através dessa amostra que o Guy convidou o Brian Robertson para ver o trabalho do Hélio, e que o Robertson, no calor da hora, se entusiasmou e já ofereceu uma exposição para o Hélio na Whitechapel num futuro próximo, sem determinar uma data específica, né? Durante os quase 3 anos que se passaram entre o encerramento das atividades da Signals e a abertura da exposição da Whitechapel, o Guy e o artista, o Hélio, estabeleceram uma correspondência ativa, né? Tais cartas continham tanto expressões de frustração e outras praticalidades em relação à organização da exposição, que parecia que estava sendo adiada, que não ia acontecer nunca, mas também longas descrições acaloradas de atividades do Hélio no Rio de Janeiro, que hoje reconhecemos como um período importantíssimo, dentro da sua trajetória, da sua curta trajetória, enfim. Em correspondência com Guy, Hélio descreve, por exemplo, a repercussão da sua instalação Tropicália, aqui eu acho que eu tenho uma imagem aqui, a Tropicália no, na sua instalação original no MAM, no Rio de Janeiro, se não me engano. Então, o Hélio descreve a repercussão que a Tropicália teve, né, ao ser exposta na exposição Nova Objetividade Brasileira, no MAM, em 67. Como o título da obra, Tropicália, foi adotada por Caetano Veloso e mais tarde incorpora o disco Tropicália ao Panis Circenses, né, com Caetano, Gil, Os Mutantes, etc., lançado em 68, né? E como também, aqui eu não lembro se ele descreve, mas eu acho interessante como a canção do Caetano, intitulada Tropicália, faz referência à nova capital, né, sobre meus pés, os caminhões, sobre a minha cabeça, os aviões, algo assim, né? Faz referência à nova capital, Brasília, ou seja, faz referência ao moderno, né, através da visão daqueles excluídos do moderno, né, os candangos, os trabalhadores, na maioria afrodescendentes, que foram levados do meio do sertão para trabalharem na construção de Brasília, enquanto eles próprios se instalavam em um tipo de favelas ao redor da capital, chamadas sacolândias, né, devido ao uso dos sacos vazios de cimento que eles usavam para construir as suas moradias precárias, né. Eu vejo aqui nesse sentido mais amplo de uma Tropicália, correspondência talvez com o Pátio e Pavilion do Eduardo Paolozzi e dos arquitetos Alison e Peter Smithson, na exposição This Is Tomorrow, que aconteceu na Whitechapel em 56, né? Por exemplo, aquela exposição que o Guy se referia. Aqui, imagino que a instalação se refere mais a uma imagem pós-apocalíptica dentro do contexto da era nuclear, né, que se instalou após a Segunda Guerra Mundial, etc. Enfim. Bom, segundo Pedrosa, eu vou voltar a essas relações com essa exposição em vários pontos, né? Segundo Pedrosa, em seu artigo de 1966, a obra de Oiticica marcava uma nova fase na história da arte através da sua resposta sensível à emergente natureza transmediática da arte, né? E ao procurar um encontro entre a cultura erudita e a popular. Aqui temos o disco que eu me referi, né, onde arte, poesia, música, teatro, cinema apareciam naquele momento em plena convergência, né, e em que a contracultura também respondia
a um contexto especificamente brasileiro, né? A rigidez com a qual se definia a cultura nacional, né? Essa ideia da pureza, né? Em um contexto de repressão da parte do regime militar. Quer dizer, esse contexto todo foi passado para o Guy, em formas de cartas e correspondências com o Hélio durante esses 3 anos, onde eles estavam esperando a exposição acontecer na Whitechapel. Bom, e o Hélio muito animado, etc., com tudo que estava acontecendo, com as repercussões da Tropicália, etc., né? Bom, uma vez em Londres, esse sentimento de entusiasmo, etc., se desfaz. O Oetsika escreveria um artigo logo após a sua estadia na Inglaterra, intitulado Brasil Diarreia, acho que publicado em 70, 1970, logo após a sua experiência londrina, portanto, onde ele é altamente crítico da maneira pela qual a Tropicália foi apropriada pela indústria cultural, né, sendo incorporada e diluída dentro de um discurso o qual ele não se identificava de maneira alguma. A diferenciação estabelecida por Berger entre vanguardas históricas e neo-vanguardas se baseia bastante na noção da anti-arte, referindo-se ao legado do Dada e do surrealismo, etc., as suas especialidades como historiador da arte. Tal legado é interpretado através da crítica da indústria cultural, através de Herbert, da escrita de Herbert Marcuse. A distinção, portanto, necessária entre o que Berger define de neo-vanguarda e aquelas manifestações, tais como a de Oiticica, que ocorreram fora de um contexto hegemônico da arte, quer dizer, no Brasil, ao invés dos Estados Unidos e Europa. Então, existe a neo-vanguarda do Berger, a meu ver, ela se refere a um contexto específico, geopolítico, onde, devido talvez à fragilidade das instituições no Brasil, talvez a gente possa excluir certas manifestações contemporâneas brasileiras, como, por exemplo, a interferência do. O envolvimento do Hélio na Mangueira, por exemplo, ou talvez mesmo a apocalipopótese e eventos dessa natureza, que são extra-institucionais, talvez, mesmo que tenha alguma relação com organizações como museus, etc. Enfim. Enquanto a pop trouxe o mundo da publicidade e cultura de massa para dentro da obra de arte, o Oiticica, embora incorporando elemento desses, como jornais e aparelhos de televisão, por exemplo, se relaciona com um tipo de cultura popular totalmente outro. Para Oiticica, a cultura popular era aquela voltada ao corpo e não à imagem mediada, né? Pedrosa é claro nesse sentido, descrevendo a obra de Oiticica como, eu cito: "O artista se vê agora, pela primeira vez, em face a uma outra realidade, o mundo da consciência, dos estados da alma, o mundo dos valores. Tudo tem que ser agora enquadrado num comportamento significativo. Com efeito, a pura e crua totalidade sensorial, tão deliberadamente procurada e tão decisivamente importante na arte de Oiticica, é afinal marejada na transcendência a outro ambiente. Neste, o artista, máquina sensorial absoluta, baqueia vencido pelo homem, convulsivamente preso nas paixões sujas do ego e na tragédia dialética do encontro social. Dá-se então a simbiose desse extremo, radical refinamento estético, com extremo radicalismo psíquico, social, pecado individual, se fundem. A mediação,
para essa simbiose de dois inconformismos maniqueístas foi a Escola de Samba da Mangueira. Fim de citação. Sem pressupor alguma forma de relação explícita, sendo que esses artigos de Pedrosa são separados por quase um ano, entre 66 e 67, o crítico aponta uma possível relação entre Oiticica e o caso da pop norte-americana no final do seu ensaio sobre a pop, quando sugere que, e aqui eu cito de novo, perto dos Beatles e dos hippies, entretanto, um obscuro subconjunto cultural emerge explosivamente dos próprios meios urbanos daqueles artistas sendo Warhol, Lichtenstein, etc., que repõem a questão do todo cultural, de onde provém e se exerce com fascinante invenção o pop norte-americano. Trata-se dos levantes negros. Fim de citação. Os levantes negros, descritos aqui na linha final do seu artigo sobre a pop art de 67, refere-se sem dúvida alguma aos movimentos de civil rights, né, os movimentos de direitos civis, seja os de Martin Luther King, seja os de Malcolm X, ou talvez mesmo até do emergente, naquela época, do Black Panther. Escrito na esteira da nova objetividade, Pedrosa parece já estar a par do impacto que a instalação do L teria junto ao movimento contra a cultura brasileira. No entanto, me parece difícil estabelecer um paralelo com o caso no Brasil nesse sentido. A questão sociopolítica dos afrodescendentes no Brasil, embora comparável com a situação nos Estados Unidos, me parece estar bem mais atrasada em termos dos próprios movimentos civis, né? Especialmente naquela época. Tropicália, sendo um produto de um artista respondendo à experiência da cultura da favela, não me parece suficiente para qualificá-la como manifestação de direitos civis daquela parte da população, apesar de tudo que já foi escrito subsequentemente sobre a radicalidade do Oiticica. A virada pós-moderna de Oiticica, parafrasear o Pedrosa, representa apenas um passo inicial na tentativa de estabelecer uma ponte entre a divisão socioétnica que ainda existe no Brasil. Há, no entanto, uma distinção importante a ser feita entre Tropicália, na sua primeira iteração, né, no MAM, em 67, e a sua reaparição na exposição da Whitechapel em 69. A primeira com sua invocação da experiência de andar nas quebradas da favela, até mesmo da sua subsequente emergência como referência na música popular brasileira, que por sua parte mesclava hierarquias musicais, pop, rock internacional, bossa nova, samba e outras tendências musicais ditas cafona. E a segunda, em sua aparição no East End, no leste londrino, né, descontextualizada ou desraizada do seu contexto crítico original, transformada em mera estrutura, talvez até como ela foi acusada de ser artificial, visando prover um sentimento de estar nos trópicos. Há uma certa aproximação, mantendo suas óbvias diferenças, que pode ser feita em relação ao local e às outras áreas nobres das respectivas cidades, né, entre a vizinhança da Whitechapel e a zona norte do Rio de Janeiro. A posição da Whitechapel às margens das áreas mais nobres e afluentes de Londres é um fato que não teria escapado à atenção do artista. Segundo Guy, por exemplo, a mesa de bilhar, deixa eu ver se eu tenho uma imagem aqui. A mesa de bilhar que ele colocou na entrada da galeria, como homenagem de Oiticica a Van Gogh, atraía muitos jovens trabalhadores da região.
fato que entusiasmava muito o artista. No entanto, tais associações a níveis sociais da região permanecem limitadas. Seria mais produtivo procurar outro critério de equivalência em termos da relação da Whitechapel e o caso brasileiro. Anos mais tarde, Guy iria refletir sobre a experiência do Hélio com a Galeria Londrina, associando-a com os interesses multidisciplinares do Independent Group, o grupo independente do ICA, o Instituto de Arte Contemporânea de Londres, né? Durante os anos 50, o Independent Group havia explorado em suas obras e também nas exposições que eles organizavam o surgimento da propaganda de massa, do consumerismo, sistemas de informação, o mau gosto, e através das fotografias de Nigel Henderson, acho que eu tenho alguns exemplos, como aqui, as vidas da classe operária na região do East End, na região próxima a Whitechapel, no leste londrino. Claro que questões de raça e imigração, e por sinal, o Independent Group, ele participou daquela exposição que eu acabo voltando a me referir sempre, This is Tomorrow. Essas questões de raça, imigração, etc., não haviam entrado ainda totalmente na agenda, embora o Eduardo Paulozzi era filho de imigrantes italianos que, durante a guerra, haviam sido internados, né, como possíveis espiões, sei lá. A exposição This is Tomorrow, organizada em 56 na Whitechapel, trouxe esses interesses dos jovens artistas junto com colaboradores advindos de outras áreas, tais como os arquitetos Alison e Peter Smithson, os críticos de arte Peter Rainer Bannum e Lawrence Alloway, assim como os então seguidores do Max Bill no Reino Unido, Victor Passmore, Mary Martin e Kenneth Martin, entre vários outros. Aqui eu acho que eu tinha uma imagem da... Aqui é do catálogo da This is Tomorrow com a contribuição de Mary Martin, por exemplo. Vemos aqui como existe uma clara relação com a arte concreta, etc. Tais precedentes, tão próximos ao percurso formativo do Hélio, né, com o grupo Frente, o Neoconcretismo, etc., como o Guy apontou, já tinham, no final dos anos 60, aqui na Inglaterra, sido completamente esquecidos, né? Ou melhor, tinham sido sobrepostos por uma suposta correspondência com a Pop Arts. Quer dizer, a This Is Tomorrow, até hoje em dia, é lembrada como um dos antecedentes da Pop. Mas no fato, o fato é que era uma exposição muito mais eclética, que ia desde dos artistas construtivistas britânicos até aqueles que realmente estavam engajados com a cultura popular, etc. Ao invés de tais precedentes serem explorados na época, a recepção da exposição do Hélio na imprensa britânica na época ficou dividida entre ridicularização e aplauso. O Norbert Linton, um historiador muito importante aqui na Inglaterra, que eu acho que foi aluno, se não me engano, do Herbert Read, não sei. Enfim, o Norbert Linton, escrevendo no Guardian, por exemplo, não via nenhuma diferença entre as propostas de Oiticica e o tipo de arte que ele gostaria de convencer as pessoas a participar. Quer dizer, ele se identificava completamente com a exposição. No entanto, Edwin Mullins, do Telegraph, denunciou a exposição como a manchete "Esse outro e desnecessário Éden". O crítico do Telegraph, entendendo a proposta do artista brasileiro de forma um tanto literal, criticou, portanto, a artificialidade e a inutilidade de transcrever uma paisagem tropical para o leste de Londres. A perversidade da crítica de Mullins está no fato de ele ter, em um só gesto,
ignorado o radicalismo da relação entre ambiente e objeto, com o qual a gente falou, ao mesmo tempo que invoca sentimentos nacionalistas ao parafrasear a famosa ode à Inglaterra na peça Richard II de Shakespeare, né? Aqui, Shakespeare, na peça, descreve a Inglaterra como... Bom, eu não vou, eu posso ler isso depois, porque senão vai sair do ritmo da coisa. Enfim. É irônico pensar que Mullins, ao elaborar essa manchete satírica tal, não poderia imaginar que a referência a Shakespeare já era algo que o próprio Hélio citava em múltiplas ocasiões nas suas menções ao Manifesto do Oswald de Andrade, que, em outro apelo nacional, hoje em dia também pode, não é isento de críticas, né? Enfim. Sobre a exposição do Oiticica na Whitechapel, Mário Pedrosa, sem dúvida o crítico mais qualificado na ocasião sobre o assunto, foi em geral positivo, positivo em relação à mostra, embora severamente crítico na maneira em que os habitantes, e os amigos da Mangueira, do Hélio, os amigos do Hélio da Mangueira, foram apresentados na página, nas páginas do catálogo da exposição. E aqui temos um exemplo da relação que o catálogo cria entre a cultura de carnaval e os objetos, assim, de teor, eu diria, mais conceitual do Hélio, né? Enquanto a integração das obras individuais, os bólides, os relevos espaciais, etc., questionava o status aurático da obra de arte, a radicalidade dessa proposta perdia o seu impacto, segundo, imagino, Pedrosa, através da relação entre as imagens no catálogo, e a instalação. A opinião de Pedrosa, na verdade, seguia fielmente seu posicionamento frente a exposições anteriores de arte brasileira no exterior, né? Visto dessa forma, o catálogo da Whitechapel, aqui eu tenho outra imagem das páginas, o catálogo da Whitechapel servia ao público londrino os mesmos preconceitos os quais Pedrosa já havia criticado em exposições de arte brasileira na Europa entre os anos 1959 e 1960, quando ele observou que, e aqui eu cito Pedrosa, em geral, quando abandonam seus ofícios para visitar uma exposição de obras de arte de um país tão longínquo e distante da periferia europeia, como é o caso do Brasil, envolto pelo conceito geográfico que é a América do Sul, nossos irmãos carregam consigo opiniões dogmáticas que recusam submeter a qualquer análise minuciosa. Eles chegam e já começam a procurar papagaios, ou seja, cores luminosas, negros atendendo seus deveres nas plantações, nativos selvagens, ruínas, florestas, narrativas pitorescas, etc. Fim de citação. Guy Brett, como editor do catálogo, havia constatado como os boletins da Signos entre 1964 e 66 eram bem sofisticados em comparação aos catálogos institucionais da época. É fácil notar como o catálogo da Whitechapel difere daquelas múltiplas publicações póstumas sobre o Hélio, que são coloridas, glossy, tal, enormes e tal, comparadas com o catálogo da Whitechapel, com suas imagens, preto e branco, né, que de fato faz, pouca justiça a uma obra tão investida no potencial, fenomenológico da cor. Tal limitação, certamente acentuou o problema, né, identificado por Pedrosa. Mas o problema do Pedrosa com o catálogo já está explícito nessa citação que eu venho de dar, né, escrita quase uma década antes, né,
esse onde o crítico critica o conteúdo aparentemente folclórico, né, o olhar antropológico e as projeções etnográficas, né, enfim, os papagaios, os homens negros, os nativos selvagens, né, todos aparecem estar lá no catálogo do Oiticica. A fotografia preto e branco apenas consolida tais referências, equivalendo uma com a outra, subtraindo suas diferentes temporalidades, seus contextos específicos. Aqui, por exemplo, vemos o parangolé do lado de um ritual. Aqui eu não consigo ler, um ritual indígena, tal, eu não consigo ler qual que é. E na imagem de cima, um ensaio de escola de samba. Então, essa homogeneização da fotografia preto e branco era algo certamente que o Pedrosa criticou, né? As imagens contemporâneas da vida da favela perdem sua diferenciação com outras, retratando rituais primitivos, cenas cotidianas da favela se equivalem a precárias arquiteturas intuitivas ou convidam associações com as próprias instalações, como no caso dos penetráveis no Tropicália. Ou seja, o catálogo servia uma imagem exotizante de um Brasil, na visão do Pedrosa. O Guy explicou essa justaposição, né, a justaposição de tais imagens como produto das insensibilidades da época, né, e do legado dos seus próprios interesses durante o seu envolvimento com a Signals Gallery, né, nessa relação entre a arte e um vasto campo de disciplinas científicas, etc. O envolvimento e fascínio do Hélio com a cultura da favela e a comunidade ao redor da escola de samba ficou assim traduzida por Guy através das referências de referências como o livro Arquitetura Sem Arquitetos, né, que foi uma exposição mais ou menos contemporânea de 65 que teve no Museu de Arte Moderna em Nova York, né, eu teve um livro publicado tal. E também sua abertura do Guy, embora um tanto ingênua, sobre outras culturas em geral, né, esse interesse, essa abertura, que também foi uma coisa muito importante que o Guy tinha, né, essa generosidade para com o outro, né. O que nem o Hélio nem o Guy perceberam, mas para o Pedrosa era evidente, era que o catálogo, ao invés de projetar um engajamento genuíno de Oiticica com a Mangueira, apresentava uma imagem estereotipada do Brasil, onde a Mangueira vinha a ser representativa de um todo primitivo e atemporal. Quase 4 décadas mais tarde, os curadores da Tate Gallery negociam aquisições importantes das obras de Oiticica, né? O artista, embora postumamente, tinha aquele ponto já alcançado um reconhecimento internacional, em grande parte graças à escrita, curadoria e o apoio do Guy Bradson. O fato da Tate decidir adquirir a Tropicália, acompanhando uma exposição itinerante do Hélio chamada The Body of Color, é, no entanto, revelador. Tropicália foi concebida em relação direta ao contexto carioca nos meados dos anos 60, e, portanto, se trata a uma crítica àquele meio cultural, em especial às divisões socioculturais, étnicas, etc., que dividiam e continuam a dividir a sociedade brasileira. Tais fatos, como vimos, já eram problemáticos na época da exposição da Whitechapel. O caso só se complica com o passar do tempo. No caso da Tate, para complicar ainda mais a situação, a instalação continha, né, originalmente na Tate, papagaios vivos, né? Novamente os papagaios que o Pedrosa menciona. O que aqui na verdade são araras, na verdade. O que hoje em dia traz além da contínua relação com o exoticismo, etc., questões relativas ao tratamento de animais, etc. Inclusive na Tate, eles acabaram tendo que tirar as araras e colocaram um telão com um vídeo de araras, coisa
Imagino que os puristas oiticianos não gostem muito também. O fato da Tate ter escolhido Tropicália, ao invés de, por exemplo, o Éden, demonstra, na minha opinião, uma falta de visão da parte dos curadores, ou, pior ainda, sugere o quanto tais atitudes exotizantes continuam prevalecentes, apesar do discurso museológico pretender o contrário. Nota-se também como, na ocasião da exposição de 2007, outros objetos adquiridos pela instituição, pela Tate, tais como bilaterais, bólides, e também junto com parangolés ou cópias de parangolés produzidas em exposições anteriores, foram exibidos na sua mais absoluta objetividade, né? Nada da integração do ambiente como o artista tentou evitar no caso da Whitechapel. Quando a Tropicália é inaugurada na Tate, em uma galeria onde a instalação fica não somente contida, apertada, né, entre quatro paredes, mas isolada das demais, dançarinos foram contratados e pessoas também foram convidadas a participar a dançar na entrada monumental do museu, adicionando, na minha opinião, mais um nível de exoticismo, junto com a Samba School of London, alguma coisa assim, ao já complexo discurso entre a abstração geométrica europeia e a sua adaptação tropicalizada. Me parece inconcebível, por exemplo, que ninguém percebeu a distinção entre o ato político de Oiticica e levar os seus colegas da Mangueira vestidos de parangolé, etc., em 65, na abertura da Opinião 65, no MAM, e o espetáculo proposto pelos dançarinos na abertura da Tate. Enquanto no primeiro instante há uma clara intenção de trazer a vida que existia ali, logo ali fora dos muros do museu, das paredes do museu, né, portanto quebrando um elitismo prevalente no domínio da arte moderna, né, e no segundo instante tal argumento parece quase irrisível, né, um mero espetáculo para inglês ver. Éden, tendo sido elaborado especificamente para a primeira individual do artista em Londres, já havia se despido do potencial exótico que a Tropicália continha, né? A Tropicália fora do contexto brasileiro, né? Deixando apenas um aspecto participativo, né? No caso do Éden, deixando apenas um aspecto participativo em evidência. A sua condição como local para o que o Hélio chamava de crelazer era, assim, ativada pela falta de obstruções imagéticas. Uma transição similar pode ser notada no desenrolar, através do tempo, na criação dos parangolés, por exemplo. Né? Onde temos aqui à esquerda o parangolé nos anos 60 e à direita o parangolé feito em Nova York, entre aqueles produzidos no Rio e em Nova York. Nesses últimos, o artista sintetiza, para usar sua terminologia, os princípios táteis e participativos da obra, enquanto que evita as referências específicas culturais, como as associações ao carnaval, ou a precariedade dos materiais e a estética do mau gosto, etc., né? Elementos que seriam chaves na Tropicália. Em Éden, encontramos Oiticica consciente desse problema da representação, embora isso não tenha sido traduzido para o catálogo. Parece claro que sua falta de interesse no mercado e seu desejo de viver às margens da sociedade precisa ser entendido de maneira relativa ao momento e ao local, né, onde o artista se encontra. Não encontramos, por exemplo, referências explícitas à Mangueira durante sua estadia em Nova York. Ao contrário, é o underground, né,
aqui uma imagem do Cosmococca, que ele fez junto com Neville de Almeida, né? É o mundo, o submundo da cidade, dos seus travestis, da cena gay, do uso de drogas, enfim, da marginália específica ao lugar que o atrai. Similarmente, em Londres, né, já, embora de forma mais modesta, e, enfim, em Londres já havia uma óbvia conexão com o tipo de vida alternativa do grupo Exploding Galaxies, por exemplo. Por um lado, a conjunção do ambiente Éden, né, sua formulação teórica na noção do Krilazia e a crítica ao objeto isolado dentro do espaço expositivo oferece um rico meio através do qual a obra de Hélio pode se relacionar, nos seus próprios termos, com as manifestações da arte contemporânea internacional do seu tempo. Por outro lado, o catálogo da Whitechapel estabelece um contexto que enquadra os seus interesses quase que unicamente no contexto do seu envolvimento com a Mangueira. Se Oiticica tomou nota da crítica de Pedrosa, como já notamos nos seus trabalhos posteriores, mas que no meu parecer também já estava se desenvolvendo, né, me parece que tal posicionamento também foi levado em consideração por Guy Brett. Eu vejo nessa história toda uma certa correspondência com o que está acontecendo hoje em termos da chamada virada decolonial. Há uma certa vontade de se reinventar a roda, né, podemos dizer, onde os jovens fazem uma militância absolutamente necessária contra o racismo institucional e a favor da abertura dos meios de disseminação cultural, etc. A questão é que muitas vezes, como tenho notado na minha própria universidade, não há uma noção dos precedentes históricos nessa luta. Por exemplo, muitos dos estudantes e jovens pesquisadores que clamam pela decolonização do currículo, etc., desconhecem, por exemplo, os escritos do Stuart Hall, que, ao meu ver, são fundamentais nesse sentido. Algo semelhante pode ser dito quanto ao caso de Guy Brett no final dos anos 60, que aos 27 anos se encarrega de editar o catálogo da Whitechapel. Sua referência principal, como mencionei, era a exposição Architecture Without Architects. Aqui eu tenho uma página onde ele se apropria de uma imagem aqui à esquerda, acima à esquerda, para o catálogo do Hélio. Enfim, uma das suas principais referências na edição do catálogo foi esse livro do Bernard Rudofsky, A Arquitetura Sem Arquitetos, né, que em si era uma crítica, né, poderíamos até dizer proto-decolonial, à história da arquitetura, né. Em seu prefácio, Rudofsky declara, por exemplo, que a história da arquitetura, como escrita e ensinada no mundo ocidental, nunca se preocupou em ir além de algumas poucas seletas culturas. Né. Vemos, portanto, nesse exemplo que não se trata apenas de uma questão de inclusão, mas sim a maneira pela qual essa inclusão se articula e se relaciona com o contexto local. Se parece estar sendo muito duro com a memória de Guy, devo também assinalar que tudo isso ele mesmo não só comentou comigo, mas também publicou, né, assumindo essa falha e observando a crítica de Pedrosa, assim como a de Ligia Clark, que teve opiniões semelhantes ao catálogo do Hélio. De qualquer forma, a crítica de Pedrosa não prejudicou a relação dele com o Guy, muito pelo contrário. Vemos o jovem crítico inglês, nos meses e nos anos seguintes, né, cada vez mais engajado politicamente, né. Guy iria colaborar na campanha iniciada por Pedrosa e junto com a sua relação com o ICAN no Brasil, em relação ao boicote da Bienal de São Paulo de 69, contra a censura e a repressão do regime militar. E mais tarde, quando Pedrosa, já no exílio, Guy se torna um dos seus principais contatos na procura de doações para o Museu da Solidariedade,
que Pedrosa organiza durante o curto governo do Allende no Chile. Durante a década de 70, Guy iria dedicar a sua escrita a questões sobre culturas populares, seja relativas à situação no Chile, depois do golpe de Pinochet, no caso, nesse caso, o trabalho das apilheiras, né, por exemplo. Também iria escrever sobre os traumas da experiência colonial no Congo. Ele fez um livro sobre pinturas camponesas chinesas. Escreveu sobre instalações espontâneas das mulheres manifestantes contra o armamento nuclear na Inglaterra, assim como os desenhos dos sobreviventes de Hiroshima. Então, estou certo de que Guy, que infelizmente faleceu em fevereiro desse ano, não se ofenderia com a sugestão de que Mário Pedrosa teria sido uma grande influência sobre sua trajetória após a exposição do Hélio de Sica. Eu acho que eu vou terminar por aqui, porque eu já estourei o meu tempo. Eu disse que eu ia falar por 1 hora, mas eu acho que eu já passei um tanto além de 1 hora. Então, eu vou parar a minha apresentação aqui e retornar ao grupo. Michael, muito obrigado. Enfim, para nós estava incrível, assim. Você podia usar o É tempo que você meio um embaranhado de tudo. já vou. Tem umas perguntas no chat que eu vou trazer daqui a pouquinho, mas eu já queria trazer uma para que você falasse um pouquinho mais, se você quiser e puder. Que é um dos primeiros textos que eu cheguei seu, né? Que é o Hélio Não Tinha Ginga. E é muito curioso que eu já levei esse texto em alguns lugares, e aí fala, não, mas ele está discutindo a dança especificamente. Naquele momento, eu falei, olha, vocês não leram bem esse texto, porque acho que é um texto que tem que ser relido sempre. No final, eu hoje, né, anotei que você fala assim: olha, ele não tinha ginga, mas tinha ginga de sobra. É uma das suas últimas falas do texto que eu adoro, que é um texto que está no Fórum Permanente também, no Fios Soltos, que é um livro organizado pela Paula Braga. Mas você aponta ali um certo problema de leitura da obra do Hélio, e principalmente uma relação de exotização e com aderência da favela. Você marca isso, né, como sendo um problema que a gente precisaria ultrapassar. Acho que sua fala marca o tempo inteiro, né, de alguma maneira toca nesse ponto. Mas tem uma questão no texto que eu adoro, que é como você fala da ambivalência. Como é um que está na tua tese de doutorado, de alguma maneira tem essa pesquisa sobre essa ambivalência e como tem uma certa autoavaliação, né, e uma certa desconstrução do mito, de alguma maneira, que eu acho muito ímpar, assim. Mas eu queria te perguntar, a partir dessa perspectiva, que óbvio, né, como você disse, ela é urgente, necessária, que é esse regime discursivo decolonial, claro, né? Isso a gente sabe dessa urgência, mas como eventualmente essa prática decolonial esquece dessa possibilidade de ambivalência? E como é que você pensa essa dicotomia, né, de alguma maneira, nessa recepção dos trabalhos, principalmente contemporâneos, brasileiros no mercado internacional? Bom, o mercado é outra história, né? Sim. Não sei se dá para. Ele tem o seu próprio ritmo, né? Falar de dança. É outra história. Eu acho que tem são duas coisas paralelas. Às vezes, andam juntas, mas o mercado e a história, o valor assim crítico, etc., são bem independentes um do outro, eu acho. Mas é interessante que você lembra do texto do Hélio Não Tinha Ginga, porque eu comecei essa apresentação me referindo ao Guy, né, que disse: ah, a gente chega num certo ponto e percebe que a gente está falando da mesma coisa, está repetindo a mesma coisa o tempo todo. E, na verdade, esse texto é meio que uma repetição daquele texto, que já é de 2007, eu acho, já fazem quase 15 anos.
esse tempo todo falando a mesma coisa. E naquele texto, eu tento argumentar que, às vezes, essa relação com o outro, né, que esse outro interno brasileiro, que não é bem outro, porque é pelo menos 50% da população, né, mas que essa cultura, essa relação entre a cultura erudita e a cultura popular, afrodescendente, etc., é vista, acaba que obstruindo o entendimento teórico, né, que anda junto com essa abertura que o trabalho do Hélio tem, assim, em meados dos anos 60. E eu acho que a mesma coisa acontece com o catálogo da, com a exposição da Whitechapel aqui, até certo ponto, né? Eu acho que a questão fundamental daquela exposição tem a ver, e eu teria que desenvolver isso mais, assim, em termos dessa relação com a pop, que eu fico referindo àquela exposição de 56, não como uma ideia de precedente, não, eu acho isso uma babaquice, mas eu acho que tem uma relação interessante entre o surgimento da ideia de instalação, o questionamento do objeto de arte autônomo, enfim. Eu acho que tem uma outra genealogia ali que o Hélio faz parte e que acaba sendo totalmente ignorada por causa dessa relação com essa, a relação dele com a Mangueira, enfim, e que no Brasil pode ter um sentido político, pode ter um sentido decolonial, vamos dizer, mas que aqui acaba sendo tão distante da realidade daqui que você não consegue contextualizar isso fora de um sentido exótico, vamos dizer. Então, é por isso que eu falo que eu sempre enfatizo como o trabalho dele se relaciona ao tempo e ao local em que ele vive, né? E também eu acho interessante nesse sentido essa relação com o Peter Berger, que tem muito a ver, assim, a relação do trabalho da obra de arte com o cotidiano, com a vida, o dia a dia, né? E que eu acho que o Hélio é bem isso mesmo, assim, ele apesar de ter tido uma individual, né, enquanto vivo na Whitechapel e ter participado da Information, ele era um artista que trabalhava fora dos meios institucionais em geral, apesar de bom, ter a participação na Nova Objetividade, etc. Mas aquilo sempre expande para um contexto maior além das paredes do museu, né? Então eu acho que a ambivalência que você menciona é meio que por aí, é essa articulação entre esses dois extremos, extremo, vamos dizer, teórico-crítico do trabalho, como dentro de uma genealogia do desenvolvimento da vanguarda, etc., né? E essa expansão que o trabalho tem, que também faz parte dessa genealogia, mas faz parte, mas é vista à parte, digamos, que é essa expansão cultural, né? E eu acho que esses dois textos do Pedrosa são ótimos em termos dessa relação entre o trabalho do Hélio com os movimentos internacionais, né? Eu tenho sido muito crítico, assim, a noções, enfim, a gente morando fora, a gente acaba lidando com, claro, com o que está acontecendo no Brasil, como alguém que trabalha com arte brasileira, mas também com o que se escreve, enfim, com o campo de disciplina acadêmica e tal, aqui fora. E, enfim,
A arte, o estudo da arte no Brasil e na América Latina em geral, é um campo que é praticamente exclusivo aos Estados Unidos hoje em dia. Na Inglaterra já teve alguns pensadores, historiadores, etc., importantes, mas que, falando de instituição, o campo institucionalmente é muito fraco, que praticamente não existe. E, enfim, uma das minhas críticas ao campo, à disciplina dos estudos de arte vindos da América Latina, arte latino-americana, ou seja lá como é que você quer chamar isso, é essa relação entre um território geográfico e uma categoria étnica, né? Você pode ver que todos os centros de estudo, bolsas de estudo, projetos de pesquisa, etc., em relação à arte latino-americana, ela é descrita no contexto americano como Latin American Art and Latino. Quer dizer, há uma certa, vou falar de espelho, né? Uma certa maneira de se pensar o campo de forma muito relativa ao contexto nacional deles, né? Onde há essa associação de uma minoria étnica e uma geografia externa, que seria América Latina ou América do Sul. Então, eu acho isso fundamentalmente problemático, e que eu acho que as duas questões têm que ser tratadas separadamente. As questões de emancipação e afirmação de minorias, né, dentro de um contexto nacional é uma coisa super importante. E a questão da sofisticação, da relação com outras minorias locais, né? Enfim, na arte da América Latina é outra genealogia, é outra história da arte, é outro ramo. E eu vejo isso cada vez mais como sendo estudado de forma totalmente misturada. Enfim, a minha escrita me parece uma coisa meio Don Quixote, assim, Don Quixote, a batalha que não pode ser vencida de forma alguma, mas eu a minha batalha é essa, é uma batalha que eu vou perder, com certeza, mas enfim. Você discorda de certas coisas e você tem que continuar discordando, e portanto eu acabo repetindo a mesma coisa de formas diferentes. Eu tenho, na verdade, eu sou bastante partidário dessas questões, viu, Michael? E, bom, mesmo, não sei se estão fadado ao fracasso, né, mas eu desconfio de toda hegemonia, de alguma maneira discursiva, sabe? Um outro texto teu, que é o Efeito Ouroboros, que está na Third Text, né? É, pois é. É bom aquele texto também, assim, mas você toca numa exposição que é aquela exposição do Pedrosa, o Panorama, né? É um outro Pedrosa. Exatamente, o outro Pedrosa. É, E você fala, cita o Mosqueiro, o Moacir dos Anjos, enfim. E aquela exposição, para a gente, você cita isso, a gente sabe, foi uma exposição super polêmica, enfim. Claro, você contemporiza, mas você traz algumas questões importantes a partir dali, né? Você falaria um pouquinho só? Eu sei que é uma pergunta um pouco impossível, porque é um artigo, mas ali tinham questões que eu, inclusive, já derrapei ali num olhar um pouco mais superficial de uma proposta como aquela. Eu não lembro bem isso. Eu lembro que eu fiz aquela crítica e eu, na verdade, eu acho que eu fui um pouco duro demais com o Pedrosa. Eu tendo a ser não tão. Na verdade,
os meus remorsos tendem a ser, na maioria, as coisas que eu não fiz. Mas em algumas ocasiões, eu tenho remorso de ter sido crítico com pessoas, assim, de forma muito direta. É uma coisa que eu tento agora, evitar, porque, não sei, na verdade, é interessante essa crítica do Pedrosa em relação ao Guy, e ela mostra como o Guy, a generosidade do Guy, na verdade. Assim, eu fiquei preocupado em contar essa história hoje, porque às vezes o Guy aparece como alguém ingênuo na época, enfim, não percebeu essas coisas, mas ele mesmo confessa que foi e que a experiência toda, no final das contas, foi muito importante para ele, né? Acontece que nem todas as pessoas são assim. E às vezes, enfim, eu acho que aquela exposição foi um erro, mas eu acho que o curador dela acertou muitas outras coisas também, né? Naquele texto eu estava, se eu me lembro bem, discutindo a questão do sempre a questão do nacional, né, de como você aborda essa questão de um todo, né? Eu acho que foi um começo, assim, de pensar de uma maneira mais, assim, vamos dizer, decolonial, né? Mosqueira estava tentando. Eu achei aquele texto do Mosqueira muito complicado também, né? De não falar de artistas da América Latina, como é que era? Não, eles não são mais latino-americanos, eles são da América Latina. Uma hostilidade, assim, falando que não, a questão da identidade não é mais importante e tal. E eu estava. É um texto sobre essa ambivalência, né, entre o pertencer e o não pertencer, mas o não pertencer também não pode, porque você, na verdade, você está lidando com certas questões, apesar de não se não lidar com o estereótipo, assim, os clichês, você ainda está afirmando uma certa relação com a sua nacionalidade, regionalidade, enfim. Então, era um texto meio que provocador, no sentido de procurar as contradições dentro desses discursos que se diziam não identitários, mas que, na verdade, acabavam sendo identitários, né? E a exposição do Pedrosa, na verdade, quando você está dando exemplos, é sempre bom ter um exemplo extremo, né? E a exposição do Pedrosa, né, naquele sentido, foi um exemplo extremo, onde a arte brasileira era definida pelos estrangeiros. Eu acho que era por aí, eu não lembro. Faz Michael, tempo também. tem duas perguntas aqui para você. É uma do Rodrigo Pinheiro no YouTube. Ele diz assim: Odissek aproximou em sua prática arte e vida. Naquela época não havia o que vivemos nesse momento. Hoje, esses meios digitais nos levam a uma certa ubiquidade ao excesso de conectividade que vivemos em ambientes virtuais, que nos deslogam de experiências reais, por serem mais doloridas e chatas do que possam ser. Seria esse excesso que vivemos contraproducente ao estabelecimento de relações, na sua opinião? Como a arte atual pode lidar com essas questões e relações? Estimulando relações através desses novos sistemas de relações que experienciamos ou rompendo com esses eventuais excessos de conectividade artificiais? Eu não sei. É engraçado que eu estava. Eu entrei num pânico agora, porque eu falei: ah, o PowerPoint é rápido, né? Antigamente eu tinha que passar um dia fotografando livros e daí levar para o laboratório para revelar os slides, daí, enfim, daí eu cortava os slides, colocava. Era um.
só para fazer as imagens para uma palestra eram pelo menos 2, 3 dias de trabalho. Hoje em dia é um negócio que, às vezes, eu acho que é mais rápido do que, na verdade, leva sempre um pouquinho mais de tempo que a gente imagina, mas é uma coisa muito rápida, né? Então, mas o processo é o mesmo, né? É como hoje em dia a gente está falando aqui, com isso que para alguém nos anos 60, isso é ficção científica, né? Você está sentado olhando para uma lâmina, né? Onde tem pessoas assim do outro lado do mundo conversando em tempo real com você, onde você vê a imagem, etc. Até para mim parece meio que ficção científica. Mas eu acho que o tipo de relação não muda. Hoje tem e-mail, na época tinha cartas, era um pouco mais devagar, mas enfim. Será que era pior? Não, eu acho que as pessoas tinham mais tempo. Uma coisa que eu percebi com essa coisa da pandemia, de que eu não saio mais do. Aqui é o meu ambiente de trabalho, o quarto do meu filho. Eu praticamente não saio de casa. Só que eu tenho a impressão que. Eu tento lembrar, 2 anos atrás, assim, eu tinha reunião na escola ou em outros lugares, assim. Eu tinha que percorrer percursos, assim, na cidade, trânsito, não sei o quê. E eu parecia que eu tinha mais tempo do que eu tenho hoje, onde eu não saio de casa, eu abro o computador e tá todo mundo aqui na reunião e tal. Quer dizer, eu não sei se essa relação com a tecnologia muda o tipo de relação humana, né, a tal ponto. Eu acho que acaba mudando práticas de trabalho, ritmos de trabalho, ritmos de. Não necessariamente para o melhor, mas. Eu não sei se eu estou respondendo a pergunta. Mas, enfim, eu sou um tecnofóbico, tenho tecnofobia, e não sou a pessoa mais assim apropriada para discutir inovações tecnológicas. Eu acho Sim. que em muito melhorou, em outras maneiras piorou, mas que as formas que a gente se relaciona, a maneira em que se trabalha, a maneira em que se pensa, enfim, o universo das ideias continua relativo ao né? Ainda Michael, continua importante. Né? desculpa, a última pergunta é da Adriana Riva e diz assim: se Álvaro do Hélio de Sica, mais especificamente a ideia de Parangolé, lida com uma certa dissolução das posições relacionais de um modelo de arte tradicional, como pensar as relações demarcáveis ou supostas bolhas, de uma certa arte brasileira? O que ela, de alguma maneira, me parece querer perguntar, assim, se de, em certo sentido, ele pensa uma deambulação das relações dos eixos balizadores, seria possível, pensar numa marcação de produção de arte brasileira? Acho que é essa a pergunta que ela faz para a gente. Eu acho que isso é o perigo de se interpretar o Parangolé dessa forma. E é essa ambivalência que eu tento discutir, né? Que na verdade é impossível. É uma ambivalência que meio que escapa, é difícil de concretizar, justamente por ela ser ambivalente. Mas é essa relação entre uma certa brasileiridade e um certo rigor teórico que se relaciona a uma genealogia ocidental hegemônica, então, né? Então nunca é uma coisa nem a outra, né? É uma relação entre é a relação entre uma e a outra. Aqui eu vou acabar suando que nem o Mosqueira, né? No ensaio anterior. Enfim,
Eu acho que o Parangolé é um trabalho que é interessante porque abre uma ponte entre dois universos que até então quase nunca se encontravam, né? O universo da cultura popular brasileira e o universo da dita arte de vanguarda, arte erudita e tal. Eu acho que nesse sentido ela também se relaciona com outros movimentos e manifestações no exterior, né? Com as suas próprias especificidades, né? Eu acho interessante também o fato de que o Pedrosa, no ensaio de 67, menciona de uma forma bem enigmática, mas que me parece que é evidente, menciona os movimentos. Dos negros nos Estados Unidos, né, contra a situação, especialmente nos Estados do Sul, né, que era, na verdade, efetivamente um apartheid, né, a emancipação e a reclamação de direitos civis, etc., né, coisa que eu não acho que o Hélio estava fazendo. Eu acho que talvez ele fosse anarquista demais para poder se enquadrar dentro de um movimento do tipo. Acho que, mas na mesma época também a gente vê o CPC e o Uni, o Ferreira Goulart, o pessoal mais engajado, de uma forma marxista, ninguém estava dando bola para questões de raça e de preconceito, a relação entre classe social e etnia. Não, aquilo também não existia nem na esquerda, nem na. Enfim. Eu acho que são problemas específicos do Brasil. Tem muitos historiadores americanos, inclusive, que eu já vi, que tentam fazer uma transa traduzir o que estava acontecendo nos Estados Unidos em termos do Civil Rights Movement e aplicar a situação no Brasil através do Hélio de Si. Na verdade, aquele texto do Hélio não tinha ginga, é meio que uma resposta a isso. Eu tô falando mais com os meus interlocutores estrangeiros do que com os brasileiros em si. Embora tenha feito provavelmente mais. Aquele texto tenha sido lido mais no Brasil do que fora. Enfim, eu acho que existe uma genealogia da arte brasileira específica ao Brasil. Ela é incompleta, ela é elitista, ela também é genial e tem muito trabalho para se fazer dentro dessa história da arte. Não sei se eu respondo a pergunta, mas eu acho que ela não pode ser definida pelo Parangolé. Eu acho que o Parangolé é um capítulo interessante dentro dessa história muito maior e ainda relativamente mal contada. Michael, só tenho a agradecer, a gente está chegando 2 horas de encontro, a sua generosidade, né, o seu acesso. A gente tem muitos comentários no YouTube, mas isso a gente precisa replicar aqui, que você sabe, de alguma maneira você imagina as pessoas agradecendo, parabenizando a palestra, o Eu evento. agradeço a todos e especialmente a paciência de ficar me escutando por uma hora aí. Imagina, para nós é uma honra de verdade, sem a menor burocracia. E eu quero também agradecer, em nome, claro, do Instituto de Arte da UERJ e da própria UERJ, por você ter aceito estar aqui conosco e te convidar também para esse evento, caso você tenha interesse. Na próxima semana, dia 30 de julho, é uma sexta-feira, infelizmente para você por causa do horário, mas é às 19 horas,
A gente tem aqui o Daniel Arão Reis e o Marcelo Ridente, provavelmente discutindo também intelectualidade, ditadura. Referência na minha tese de doutorado. É. Está aqui comigo também, mas depois a gente conversa isso, viu? Muito obrigado, Maicon. Um abraço. Obrigado. Obrigado a você e obrigado a todos. Um abraço. Tchau. Tchau.